Vocês dois, o que vocês estão cochichando, hein? Estão falando de mim, é? Mas eu vi meu nome. Eu só disse que o seu penteado era muito bonito. Eu que fiz. Eu faço os penteados da dona Márcia. Oi, seu Beto, permite que eu faça pergunta pra você? Você permite que eu faça pergunta? Como é que o senhor se sente? Você não... Ou sente vergonha de ficar mexendo no cabelo das mulheres e não pegar no cabo da enxada? É uma profissão como outra qualquer, senhor. Mas o senhor tá certo, mas só que o senhor é de morrer sorteiro. Porque qual é a mulher que anda se apaixonar por um homem que vive de mexer no cabelo de outra mulher, minha Nossa Senhora? O senhor me responde a pergunta. Mas nós aqui é de família, nós guarda segredo, ninguém gosta de fazer mexerico. É, aqui ninguém é de fazer mexerico. É, eu odeio, eu detesto fofoca. Então responde com a sinceridade, seu Beto. O senhor alguma vez já se apaixonou por alguma mulher? Muito. Muito, não faz muito tempo que me apaixonei à primeira vista. Mas ela não quis saber. Esse franguinho está delicioso, né? É mesmo, dona Carmen. A senhora cozinha muito bem. Tá de lambeu os beijos. E a farofa tá supimpa. É, mas não falem com a boca cheia de farofa. É muito feio. É, faz muito tempo que eu não como com tanta fartura. Nem em casa a comida é contada. Comida a gente tem que dar assim com fartura. Certo. Roberto, nossa, se você ainda não achou assim alguém que gosta de você, pensa bem. Sim, porque pode ter uma moça assim na cidade, né? Suzinha, que queira um coração assim pra grudar no coração dela. Mas olha, eu não vou dizer quem é. Mas que tem. Ô, Dália! Dália, para de se oferecer que é feio, bem. Para de brincar com eu, mãe. Dália. Bem, vocês estão falando, mas ainda não se falou do motivo desse jantar. E é um motivo muito importante. O meu tio Margarido está firmando compromisso com a dona Mocinha. Vergonha do que, dona Mocinha? Vocês dois se gostam. Todos têm direito de ser felizes. Já tá certo, amiga. Só tá certo. Eu quero pedir desculpa pra vocês que eu não sei falar. Eu sei fazer burro, não sei falar. A palavra foge da boca. Agora, eu vou falar umas coisas que eu procurei. A mãe me ajudou, né? Foi, mãe. A mãe, o moto foi comigo, na carroça. Aí eu procurei. Juntei umas economias que nós tínhamos. E comprei isso aí. Eu quero dizer pra dona Mocinha. Olha, dona Mocinha. É simples. Mas é de coração. Mas não fique sentada. Vamos, levante-se também. Levante-se, dona Mocinha. Mas, senhor, eu estou com as pernas bambas. Dona Mocinha, por favor, levanta. Por consideração. Levanta. Dona Mocinha, a senhora aceita esse anel que é dado para a senhora. Com o meu coração. Me permite que pegue na sua mão? Ai, seu marido, é o anel mais lindo desse mundo, homem. Olha só. Tio, e agora não vai ter piagem? Aí eu quero. Ah, dona Mocinha, a senhora tem que beijar o meu tio, sim. Mas assim, na frente de todo mundo, eu fico estranho. Ai, meu Deus, tô sem jeito. É, mas não, mas meu marido não vale. Não, dona Mocinha, eu vou ficar na ponta do pé pra mandar casa. A senhora vai pro caminho. A senhora beija o meu filho, por favor. Beija o Margarido, senão ele não dorme de noite. É, mãe. Mas não fala desse jeito, mãe. Na frente das pessoas. Eu vou ficar na pontinha do pé, a senhora vai ficar dentro. E eu vejo a senhora.